Olá! Epa! Eu já sabia! Oh, Leo! Desculpa! Desculpa! Ah, fogo! Desculpa, Leo! Leo! O que foi? O bolso! Ah, já está bom, é isso? Fui eu que lhe acertei com o meu telemóvel. No bolso! Ah! Tem que ir, Jorge! Eu vou dar uma certeza, Tiro! Fábio, foi do bolso! Oh, Jorge! Sim, Fábio! Como é que tu estás? Ah, o pior! Eu vou torcer o teu pescoço com as minhas próprias mãos, tu estás a ouvir, Fábio? Oh, anda, vamos para o gelo. É isso, vai, meu querido. Olha, Fábio, tu e eu, isto não vai ficar assim, tu estás a ouvir. Jorge! Fábio, estás maluco? O que é que deu para tirar-se a lama ao Leo? Não foi ao Leo, não foi ao Leo, foi à porta. Ah? Oh, mãe, eu estava a tentar fazer um telefonema, só que não conseguia, essa porcaria irritou-me. É, devia ser muito importante para teres assustado. É, foi... Foi uma farpa estada no peito. O coração a esfriar sem sangue. Ai, que garganta. Seca. Oh, Fábio, menos, ok?